Bom dia, irmão, bom dia, irmã. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, com sua mãe Maria Santíssima. Hora da esperança. Hoje, por ser quarta-feira, nós teremos menos tempo para rezarmos juntos, porque temos a novena perpétua de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Então, para podermos aproveitar melhor o tempo, nós correremos um pouquinho aqui, para você poder falar mais com Nossa Senhora do Perpétuo Socorro neste dia. Hoje nós rezamos especialmente pelos profissionais da saúde. Então pensamos em todos aqueles que trabalham para o bem da nossa saúde, para a manutenção do nosso corpo, da nossa mente. E pedimos a Deus Pai Eterno que cuide dessas pessoas, que olhe por elas. São pessoas treinadas para lidar com a vida, sem sombra de dúvida, mas também para estarem preparadas para a morte das pessoas. Então, muitas vezes, acontece de ficarem muito impactados, ou, pelo contrário disso, ficarem insensíveis. Então, o que nós pedimos ao Pai Eterno é que cuide para que estes irmãos e irmãs que trabalham na área da saúde tenham a justa medida com relação a esse momento da nossa vida. Todos nós passaremos por isso. Ninguém vai ficar para a semente, eu sempre digo. Mas nós temos que nos preparar. E se esses irmãos da saúde que cuidam da nossa saúde estão preparados, eles também podem nos ajudar a preparar. Eles certamente prepararão todos aqueles que estiveram nos seus últimos instantes nessa vida para que cheguem até Deus de uma forma salutar. Então, rezemos por estes irmãos e irmãs e, principalmente, meditando no Salmo de hoje, que foi preparado para este instante, é o Salmo 90. Então, anote aí no seu caderno de oração para depois você meditar com mais cuidado, com mais apreço. O subtítulo é O Tempo da Vida Passa Depressa. E diz o salmista: Senhor, foste um refúgio para nós, de geração em geração. Antes que nascessem as montanhas, a terra e o mundo se formassem, desde sempre e para sempre, tu és Deus. Fizeste o homem voltar ao pó ao dizer: Voltem, filhos de Adão. Pois 1000 anos diante de teus olhos são como o dia de ontem que passou, como uma vigília durante a noite. Tu os arrastas para o sono, são como relva que se renova. Ela floresce e se renova pela manhã, mas pela tarde murcha e seca. Eis que tua ira nos consumiu, tua irritação nos deixou aterrorizados. Puseste diante de ti nossas culpas e nossos segredos à luz da tua face. Eis, diante da tua cólera passam todos os nossos dias. Nossos anos terminam como um gemido. 70 podem ser os anos de nossa existência, 80 anos se ela for vigorosa. Mas a maior parte deles é agitação, cansaço e ilusão, pois passam depressa e nós voamos. Quem conhece a força da tua ira e quem sentiu o pavor da tua fúria? Ensina-nos assim a contar os nossos dias para que possamos adquirir sensatez. Volta-te, Javé. Até quando? Tem piedade dos teus servos. Sacia-nos pela manhã com teu amor e exultaremos e nos alegraremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias que passamos humilhação, pelos anos que sofremos na desgraça. Que os teus servos possam ver a tua obra, e sobre os teus filhos venha a tua glória. Que esteja sobre nós a tua graça, Senhor nosso Deus. Consolida sobre nós as obras de nossas mãos. Consolida a obra de nossas mãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nós te bendizemos, Pai Eterno, por nos fazer compreender
a nossa finitude, a finitude do nosso corpo, mas também conhecer a imortalidade da nossa alma. Nós fomos criados por Ti, não para a morte, mas para vivermos contigo em Tua plenitude. Então, colocamos em Tuas mãos, Pai Eterno, a vida de todos os nossos irmãos da saúde, para que, por sua vez, eles também nos façam compreender o valor da nossa vida aos Teus olhos. E quando chegar a nossa hora, Pai querido, que nós saibamos abraçar esse instante como o instante do nosso novo nascimento para Ti. Que assim seja. Amém. Reze comigo, irmão e irmã, a ladainha do Pai passa na frente, pensando principalmente nos nossos irmãos que trabalham na saúde e daqueles que são tratados por eles, que são cuidados por estes trabalhadores da saúde. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Dos males da saúde, Pai, passa na frente. Das dores do corpo e da alma, Pai, passa na frente. Diante de toda a enfermidade, Pai, passa na frente. Dos idosos e enfermos, Pai, passa na frente. Dos infectados pelo coronavírus, Pai, passa na frente. Dos profissionais da saúde, Pai, passa na frente. Dos poderes públicos, Pai, passa na frente. Dos males da sociedade, Pai, passa na frente. Do egoísmo e do comodismo, Pai, passa na frente. Do desamor, Pai, passa na frente. Da falta de perdão, Pai, passa na frente. Da depressão, Pai, passa na frente. Do desânimo e mau humor, Pai, passa na frente. Da angústia e ansiedade, Pai, passa na frente. Do esgotamento e estresse, Pai, passa na frente. Das preocupações do dia a dia, Pai, passa na frente. Da falta do pão de cada dia, Pai, passa na frente. Do desemprego que assola nossas famílias, Pai, passa na frente. Da saúde e cuidado com os idosos, Pai, passa na frente. Dos lares que precisam de paz, Pai, passa na frente. Do medo e da aflição, Pai, passa na frente. Ó Senhor, sede nossa proteção, tende piedade de nós. Para que nos livreis de todo mal, tende piedade de nós. Pai eterno, ouvi-nos. Pai eterno, atendei-nos. Vós que sois nosso Pai de amor e bondade, concedei-nos bênção, proteção e atendei a nossa súplica. Amém. Nós te louvamos, Pai eterno, por ouvir as nossas súplicas e por atender em nossas necessidades tudo aquilo que nós te pedimos. O Pai eterno está atento às nossas necessidades e cuida de tudo aquilo que está à nossa volta. E dispõe para nós, para a nossa tranquilidade, os cuidados maternos da Virgem, a Santa Mãe de Deus. Rezemos com o Papa Francisco a oração que ele compôs para esse instante de sofrimento no mundo todo. Ó Maria, Tu sempre brilhas em nosso caminho como sinal de salvação e esperança. Nós nos entregamos a Ti, saúde dos enfermos, que na cruz foste associada à dor de Jesus, mantendo firme a Tua fé. Tu, salvação do povo romano, sabes de que precisamos e temos a certeza de que garantirás, como em Caná da Galileia, que a alegria e a celebração possam retornar após este momento de provação.
Ajuda-nos, Mãe do Divino Amor, a nos conformarmos com a vontade do Pai e a fazer o que Jesus nos disser. Ele que tomou sobre si nossos sofrimentos e tomou sobre si nossas dores para nos levar, através da cruz, à alegria da ressurreição. Amém. Sob a tua proteção, buscamos refúgio, Santa Mãe de Deus. Não desprezes as nossas súplicas, nós que estamos na provação, e livra-nos de todo o perigo, Virgem gloriosa e abençoada. Pensamento de Santo Afonso para hoje diz o seguinte: feliz de ti, meu irmão, se na hora da morte te achares preso pelas doces cadeias do amor à Mãe de Deus. Seria sempre muito agradável se nós pudéssemos ver nossa mãe o tempo todo. E ainda que não possamos ver, é sempre agradável lembrarmos que nós temos uma mãe que não se afasta de nós, que cuida de nós, que está ao nosso lado. E mesmo sem podermos tocá-la com as nossas mãos, nós sentimos que as suas mãos maternas tocam os nossos corações, cuidam de nós em todas as situações. Por isso nós somos o povo da esperança. Por isso nós somos aquele povo que sabe cuidar dos irmãos, porque somos cuidados, temos a experiência de sermos cuidados e aprendemos com isso a cuidar de todos aqueles que estão próximos a nós. E nos é fácil na medida em que olhamos para a Virgem Santíssima. Então, é assim que nós cuidamos uns dos outros. É esse o cuidado que a TV Pai Eterno quer ter com a tua vida, nesses instantes. Nós queremos estar juntos, ainda que virtualmente, mas vivemos juntos essa experiência do cuidado de Deus, através das mãos de Maria Santíssima. Você pode se associar a nós nesse cuidado. Você pode, olhando na sua tela, perceber aí a forma como se associar às nossas intenções, às nossas atividades e também ter os mesmos méritos de quem trabalha nesta obra. O Divino Pai Eterno quer que esta TV seja o canal das suas bênçãos a todos os lares, ao seu lar e ao lar de muitas pessoas que nós provavelmente só conheceremos quando chegarmos no céu, quando estivermos todos juntos lá. Mas com certeza Deus Pai Eterno já nos une nesse propósito e você é convidado a participar também. E aqui, da casa do Pai Eterno, do seu santuário, do espaço dedicado ao louvor da sua obra, nós queremos colocar para você essa realidade divina no meio de nós. Deus está conosco, representado por uma imagem, sim, uma imagenzinha muito singela, como você pode observar, mas com toda certeza vai muito além dessa pequena representação visual. Vai muito além e chega à nossa realidade, à nossa vida. Nós temos muitos, muitos testemunhos do cuidado de Deus em nossa vida, da presença de Deus em nosso viver. Ele está contigo, Ele está no meio de nós. Deus, o Divino Pai Eterno, cuida de nós, zela de nós. Esperança nos é salutar. E é fácil percebermos como nós podemos caminhar, como nós podemos entender a presença de Deus na nossa vida, porque Ele realmente manifesta a sua presença para nós. O Pai Eterno está contigo, o Pai Eterno está aqui no santuário do Divino Pai Eterno, mas também está aí contigo nesse instante de oração, porque para Ele nada é impossível. Tudo é possível também para aqueles que têm fé no seu amor. Fique nesta paz do Senhor, persevere na esperança, que o Espírito Santo te encha da sua paz e permita que você distribua a paz de Deus a todos aqueles que fazem parte da sua vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, que o Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduza à vida eterna. Amém.